Claro que eu não faço apologia da maconha. Eu acho que quem quiser fuma, quem não quiser não fuma. Você quer? Claro, eu fumo no cachimbo, porque o que faz mal é o papelzinho. Você dá um tapa na pantera, como a gente chama, dá um tapa na pantera, porque tá tudo quieto assim, a pantera tá quieta, de repente dá um tapa, pá, na pantera, a pantera começa realmente a perceber coisas que o chamado mundo real não percebe. Ela dizem, meu Deus do céu. Dizem que afeta a memória, que você começa num assunto e acaba no outro. De vez em quando me dá um branco assim. Você fica. De repente você fica. Tem assim. Uma coisa de. Você vai, entende? Você vai. Depois você se pergunta a si mesmo. Para onde eu fui? Eu sinto que a minha memória anda meio esquisita. Eu quero lembrar uma palavra, esqueço. De repente eu esqueço onde eu estou. Um dia desses eu esqueci meu nome. Me chamavam Helena. Eu olhava e dizia, será que sou eu? Aí eu peguei e tirei a carteira de identidade. Ai, me reconheci, Maria Alice. Daí eu fui ao médico, né? Claro. E o médico, imagine que ele começou a tomar nota e disse: desde quando a senhora está sentindo isso, dona? Eu falei: isso o quê, doutor? E saí de lá sem saber o que era isso. Depois dizem que maconha vicia. Eu fumo há 30 anos, todos os dias. Todos os dias, não pulo nenhum. E não estou viciada. Agora. Pintou um chá que dizem, na classe teatral corre, um nome de um chá que aviva a memória. Esqueci o nome do chá. Uma florzinha que tem uma porção de pétalas branquinhas. Ela é amarelinha. Margarida, Margarida! Você pode ver para mim o chá, meu bem? Faz favor. Fuma aqui e toma um chá. Fuma aqui e toma um chá. Fuma aqui, toma um chá e fica numa boa. Às vezes dá até dança. Fuma aqui, toma um chá. Fuma aqui, toma um chá. Fuma aqui. Agora tem uma coisa que é muito engraçada, sempre é. Todas as vezes que eu fumo, portanto, todos os dias da minha vida, eu dou risada. Quer dizer, eu sou uma pessoa feliz. A risada é, sem dúvida, o grande radar. Agora, muitas vezes eu pergunto: será a erva que me faz feliz? Ou eu já tinha uma tendência à felicidade? Então apareçam, depois eu mandarei o meu cartão.